結構大きいパーティーを開いて、みんなで呼んで、ハッピーバースデComen, comen. É assim que comem embora no Brasil também. O Brasil já é uma coisa de Mas legal, espero que com esses ovos meu cabelo possa melhorar um pouco também. Quando o caminhão se cagar, vai ir lá com Sim, fazem dois meses, parece que fazem mais já pra mim, né? Acho que... Tá tudo acontecendo muito rápido, né? Fiquei muito feliz com a minha chegada aqui no Japão. Como eu já disse em outras entrevistas, era um sonho e um objetivo também um dia jogar aqui no Japão. Agradeço muito o Júbilo pela oportunidade de estar aqui, né? E aí, são dois meses ainda, conhecendo a cidade, aprendendo algumas palavras aos poucos, né? E eu espero que durante esse ano aí eu possa aprender mais palavras, mais frases, porque eu sou um cara que gosto muito de aprender um pouco da língua de onde eu estou, até para ajudar também dentro de campo. E é isso, evoluindo, crescendo, esperar sair a carta de habilitação, para a família vir também. Aos pouquinhos as coisas vão se ajeitando, né? Ele falou para você também que seu sorriso é maravilhoso, né? Arigatou, arigatou, gozaimasu. Fala que o que eu mais gosto de mim é isso também. Por isso que eu estou sempre dando risada. Influi no meu modo de ver, sim, porque a gente tenta levar a vida com mais leveza possível, né? Apesar de toda a situação que nós estamos passando hoje, né? Não só aqui no Japão, mas no mundo todo, essa questão do coronavírus, né? Que está afetando o mundo todo, o Brasil também está. A gente fica muito preocupado com toda a situação. E de alguma forma a gente tenta levar essa leveza, né? Com sorriso, com alegria, para dentro do vestiário, para dentro do campo. E esse período que nós ficamos sem jogos também é muito difícil para todos nós, né? Então a gente tenta brincar, tenta se divertir de alguma forma para que a gente possa levar as coisas mais leve, né? Para não ficar tão carregado, tão pesado. Não, eu queria mandar um recado especial para todos os enfermeiros, todos os médicos, todos os aí as pessoas, né, que estão na linha de frente aí do coronavírus, dizer força, dizer que vocês são na real os verdadeiros guerreiros aí que estão nessa batalha e dizer que estamos junto. Valeu.